A Guarda Civil Municipal encontrou maconha nas dependências da Secretaria Municipal de Infraestrutura, que fica no Jardim Paulistano. A droga seria de um dos 40 detentos que trabalham no local. Foi a própria viatura da Secretaria da Administração Penitenciária, escoltada pela Guarda Civil Municipal, que conduziu o preso até a central de flagrante. Ele é suspeito de ser o dono dos tabletes de maconha encontrados ontem à tarde no pátio da Secretaria. A droga foi localizada através de uma ação dos cães Black e Índio. As filmagens são dos guardas civis. Ei, Black! Ei, Black! Aí, amigão! Aí, garoto! Ei! Ali, amigão! Tá aqui por cima? Por baixo. Qual é 5, 15? Meio tijolo, embalagem, já pronto para engolir. O preso, de 39 anos, cumpria condenação por associação ao tráfico em Marília e foi transferido recentemente para o Centro de Progressão de Pena no Distrito de Jurucê. Segundo a Guarda Civil, as drogas são jogadas para dentro do pátio da secretaria, geralmente à noite. Possivelmente, alguma pessoa passa com uma moto entre a rua Ceará e João Nute, aquelas mediações, e joga esse entorpecente acima do muro, no matagal que tem ali. Aí, quando eles assumem os seus trabalhos durante a manhã, né, que eles são trazidos para exercer o serviço, já tem a pessoa entre eles responsável já para poder, vamos falar assim, picar essa droga e acondicioná-la já para ser distribuída. O detento foi preso em flagrante por tráfico de droga e vai perder o benefício e voltar ao regime fechado. Segundo a GCM, ele tinha a função de levar a droga ao presídio. Eles fazem pequenos invólucros e durante o trajeto de volta para lá, já dentro do ônibus, eles engolem essa droga, chegando já na unidade, possivelmente após eles fazerem as suas necessidades fisiológicas, eles retiram essa droga já dentro do seu raio, dentro da sua cela e distribuem entre os presos. Luiz Fernando Luffy para o Jornal da Clube. A Secretaria da Infraestrutura disse que todas as medidas em relação à ocorrência já foram tomadas e a Secretaria de Segurança Pública foi comunicada do fato.